Não, mas ultimamente o Parazinho anda muito estranho, viu? Eu venho observando isso há muito tempo nele também. Eu acho que vou ter que ter uma conversa com o Parazinho, porque ele não é assim. E toda vez que você me disser, pô, Parazinho, o que está acontecendo contigo? Você anda muito estranho, Parazinho. Tá mesmo, Parazinho, você tá muito estranho. Sei não, ó, patrão. Nem eu tô entendendo. Acho que é saudade do Maranhão. Pô, tem um ano que eu perdi meu melhor amigo. Deixa eu ir trabalhar. E agora, o Parazinho, desse jeito aí? Dá logo as contas dele, patrão, desse comedor de rabo de jacaré. Você gostaria também de pegar as contas, seu pouca telha? Jamais, patrão, que é isso. Pai, você quer saber de uma coisa? Já sei o que eu vou fazer, quer ver? Patrão, eu... vai fazer um ano que eu trabalho com o senhor e... eu sei que eu não estou desenvolvendo bem no trabalho. Reconheço. Eu quero ir embora. Eu quero pedir minhas contas. Não dá pra mim. Eu queria lhe ajudar muito, mas eu estou lhe atrapalhando. Eu vou sair nesse mundo lá fora. Pô, Parazinho, mas o que está acontecendo contigo? O que está se passando contigo, Parazinho? Você não era assim, Parazinho? Eu sei, patrão, que... Eu não era assim, eu... Eu sinto que eu estou atrapalhando. Eu sinto falta, saudade do Maranhão, eu... Eu sinto que o Maranhão está vivo. Eu sinto que o Maranhão está precisando de mim, eu sinto que o Maranhão está em apuros. Eu sonho com esse cara todas as noites, eu... Me dá minhas contas, patrão. Tá bom? Eu vou lá na beira. E vou... Vou pensar um pouco. Bate minhas contas aí, daqui a pouco eu vou pegar. Tá bom? E muito obrigado aí pelo que o senhor fez por mim aí. Obrigado por... ter cedido aí um quarto pra ficar dormindo esse tempo todo. Obrigado por tudo aí. Mas não dá pra ficar não, tá bom? Perdoa.
você? Ele parece que deve estar bem com chifre para ficar triste daquele jeito. Cadê? Olha! Quer saber de uma coisa? Eu vou é para o Pará. Rever minha família, rever meus parentes e amigos. Ah, sim, pô. Mas Silvia, tá muito quente, minha amiga. Hoje tá quente demais aqui em Manaus, viu? Tá bom, hoje tá muito quente mesmo, ó. Silvia, aquele gordinho ali tem pinta de paraense. E paraense eu conheço pelo andar. Cadê? Ali, ó. É mesmo, né? Opa, olá, bom? Opa, companheiro, que posso te ajudar? Tem algum barco saindo pra Santarém agora? Rapaz, tem um saindo agora. Aproveita que ainda dá tempo. Pode, senão vai perder. Valeu, paraense. Eu conheço o paraense pelo andar. E aí, filho de rapariga, nós não somos paraense também, não? É mesmo, mano. Estamos por tanto tempo em Manaus que até esqueci que sou paraense. A única diferença é que nós não roubamos mais. É, pô. Se toca aí. Vou já queixar de aquela bolsa que eles
chapéu, daquele chapéu de baleia ali, ó. O Marcão. Pra onde, companheiro? Rapaz, me leva lá no bairro do Maracanã, quanto você me cobra? R$7. Tira onda, por
aprendi. Vou amar quem me ama, vou pra cama com quem me chama. Vou viver a minha vida, vou viver a minha vida, esquecendo o passado. Vou viver no presente, com quem me ame de verdade. Viver a minha vida, esquecendo o passado. Vou viver no presente, com quem me ame de verdade. Mas hoje eu sou feliz. Já caí, me levantei, a poeira eu balancei. Dei a volta por cima. Hoje ninguém me engana, nem da minha cara tira onda. Porque eu... Mas meu filho, você demorou tanto tempo pra vir me visitar. Pois é, mãe. Demorei muito tempo para vir visitar a senhora, mas eram minhas condições que não davam. Perdi meu amigo Maranhão, perdi mulher, fiquei jogado, sofri muito. Por isso que eu vim visitar a senhora. Mas meu filho, não vá mais não, fica aqui morando comigo. Ai, mãe, tá bom, mãe. Eu vou morar com a senhora, não vou mais embora não, tô cansado de sofrer nesse mundo. Eu sinto tanta falta do Maranhão. Eu tenho certeza que o Maranhão está vivo. Ele não morreu, não. Onde terá se metido aquele maluco? O que é que aconteceu com o Maranhão, meu filho? De que ele morreu? Por quê? Como foi isso? Eu não sei, mãe, mas saímos de uma cidade numa jangada e a gente começou descendo no Rio Amazonas. E a gente tomou umas cachaças nessa jangada. Quando eu me acordei nessa jangada, ele não estava mais na jangada. E eu vim de borbulha nessa jangada até ser salvo pelo navio que ia passando. Daí pra frente nunca mais eu vi o Maranhão. Ele caiu no Amazonas, não sei se ele morreu afogado. Aquele maluco me faz tanta falta, né? Era que nem um irmão pra mim. Relaxa, meu filho. Entrega pra Deus. Parazinho, vem me buscar, Parazinho. Parazinho, por favor, Parazinho. Vem me buscar, Parazinho. Ai, Maranhão? O Maranhão tá vivo. É, mãe? Mãe, eu saí com o Maranhão. O Maranhão pedindo socorro. Eu tenho certeza que o Maranhão está vivo, mãe. Ô, meu filho, como é que tu sabe disso? Mãe, eu sonhei com ele, mãe. Ele tá numa floresta. Ele está pedindo socorro. Eu vou atrás do Maranhão, mãe. Quem é esse gordinho já ali? E aí, chegado? E aí, irmão, o que você manda? E aí, tu é filho do Arias, é, cara? Sou eu mesmo, por quê? E aí, cadê teu pai? Tá por aí? O papai já morreu há muito tempo já. Ih, meu irmão, desculpa aí. Meus pesos. É porque tá com 25 anos que eu saí daqui de Santarém e tô voltando aqui agora. Deixa eu te perguntar. Tu conhece o Arimateia? O Arimateia que morava lá no bairro do Maracanã? Os meninos me informaram que ele é piloto de avião, é... Sabe me informar alguma coisa dele? Ele mora em Itaituba. Ele é piloto. Caramba, é mesmo, né, bicho? Rapaz, tu não tem informação dele, não? Quem sabe onde ele mora, sabe alguma coisa dele? Pera aí que eu vou chamar meu tio. Falou. Caraca, o pai dele morreu. Tem muitos anos que eu não venho aqui, ó. E aí, rapaz, tudo bom? Opa, companheiro, e aí, tudo jóia? Rapaz, é porque tem muitos anos que eu saí daqui de Santarém e eu queria saber aí notícia aí do Arimateia.
O menino falou pra mim que ele tá morando agora em Caicuba, que ele é piloto de avião. E eu tô atrás dele, ver se eu localizo. Você sabe me dar alguma informação dele? Rapaz, eu não posso te dar informação, mas procuro o Navarro. O Navarro, filho do Oscar? Ele mesmo, e ele não sai de Alter do Chão. Ele deve estar lá agora. Caramba, longe pra caramba, mas eu vou lá. Obrigado aí, eu vou procurar ele. De nada, qualquer coisa nós estamos por aqui, amigo. Alô! Aonde é que eu vou achar esse cara desse mundaréu de praia, meu Deus do céu? Alter do Chão. É, eu vou atrás. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me... Rapaz, esse Navarro não tem jeito mesmo. Nunca largou de ser rapariga. Sempre gostou de estar no piseiro. Deixa a vida me levar. E aí, Navarro, tá me conhecendo mais não, é doido? Parazinho, é tu, doido? É, doido. E aí, meu irmão, quanto tempo, cara? Porra, cara, quanto tempo, meu irmão? Porra, bicho, tu não engordou não, só eu que engordei, ó. Porra, cara, onde tu teve todo esse tempo, cara? Pois é, porra, eu tava morando em Roraima, porra, lá em Boa Vista, sempre todinho, 25 anos sem vir aqui, ó. Porra, cara, faz tempo que eu não te vejo, cara. Bora tomar uma ali pra gente comemorar, cara. Não, Navarro, não vai dar não, bicho. Eu vim aqui só pegar uma informação contigo aqui, cara. O que você tá precisando, seu amigo? Fale aí. Porra, bicho, eu tô querendo saber a notícia do Arimateia, cara. Diz que o Arimateia tá em Itaituba e diz que ele é piloto de avião. Eu tô precisando falar com ele urgente, ó, cara. Porra, ele casou, cara. Ele casou e tá morando em Itaituba. Todo mundo conhece ele lá, cara, olha. Quer dizer que se eu chegar lá em Itaituba e perguntar onde é que ele mora, todo mundo sabe lá, é? Porra, cara, se até de um cachorro, se tu perguntar, todo mundo sabe que ele mora lá em Itaituba. Porra, bicho, o negócio que Itaituba é longe pra caramba, ó. E eu tô liso, não sei nem como é que eu vou fazer pra me chegar lá, ó. Transamazônica, vai lá pra estrada que todo mundo dá carona. Só fala com os caminhoneiros, todo mundo dá carona, cara, lá, ó. Será, Navarro, que eu consigo uma carona, cara? Vai, tu consegue, doido. Ali, pô, todos os caminhoneiros são bacanas e dá carona pra lá, cara. Pô, irmão, valeu aí, bicho, vou tentar ir. Bom te ver, cara. Porra, apareça, cara. Falou, meu irmão. Tá, meu irmão. Itaituba, caramba, longe pra porra. Caraca, qual é o ônibus que vai pra Itaituba, será? Ei, que hora que vai sair onde pra Itaituba aí? Rapaz, tá saindo um ônibus agora da Quaresma, 10h30, lá pra Itaituba. 10 horas? Quanto é que custa a passagem pra Itaituba, será, mano? Amigo, deve ser um de 80 a 85 reais pra lá pra Itaituba. Caramba, é tudo isso, é, cara? 80, 85? Caraca, você não aceitava aqui, ó. E é quantas horas de viagem pra Itaituba? Deve estar dando umas 5 horas de viagem. Caramba, tudo isso de viagem? Acho que eu tive uma ideia. Mm-hmm.
Que porra é essa? Ai meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui em Miritituba? Gente, sozinha, sem ninguém, sem nenhum amigo, uma colega, eu jogada nesse mundo pobre, do jeito que eu comecei minha vida. Sente muito triste isso, como o mundo dá voltas. Mas o Genival vai me pagar. E meu irmão fez aquilo tudo comigo, me roubou, me botou no avião pensando que, eu pensando, jurando que eu ia pra Paris, Miami, curtir. Me roubou, vendeu tudo que eu tinha, me botou no avião aqui pra Itaituba. E eu hoje tô aqui jogado em Miritituba, sem nenhum real. Tenho que catar latinha pra poder comer. Ai, meu braço! Ai! Ai, gente, passou um trator em cima de mim! Ai, minha perna! Damião, que diabo é que tu tá fazendo aqui em Itaituba, meu irmão? Parazinho, é tu? Ai, o que é que tu tá fazendo por aqui? Ai, Damião, é uma longa história, Damião. Depois eu te falo, bora com a história, nós vamos apanhar aqui, meu irmão. Ai. Bora pegar a balsa, depois eu te falo. Mas eu quebrei minha mão naquela hora. Mas Damião, bicho, como foi mesmo que aconteceu pra tu vir bater aqui em Itaituba, bicho? Ah, Paradisão, aconteceu o seguinte. O Genival disse pra mim assim, mano, vamos vender a casa, que a gente vende a casa, a gente vamos passear, a gente vamos curtir. Aí eu fui na onda dele, né? E aí então ele disse assim, olha, eu vou comprar as passagens, eu te boto num avião e vou no outro. Eu também disse, beleza, Gene. Aí demorou 2 dias, aí eu fiquei toda assim, ansiosa pra poder viajar, que ia conhecer França, Paris, Miami, que ele falou, né, que eu ia curtir. Então aí passou, aí ele me botou no avião, foi pro aeroporto, me botou no avião. Chegando lá, aí partiu. Só que eu achei super estranho. Pois é, Paradinho. Aí o avião pousou aqui em Itaituba. Estou aqui em Itaituba. Uma bicha pobre, lisa,
e triste, sem ninguém perto de mim. Pra mim poder comer, eu tenho que vender latinha. Pra mim poder beber água, eu tenho que vender latinha. Pra poder comprar água mineral pra mim. Eu tô lisa, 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 pau de cachorro. Rapaz, como esse mundo dá volta, né, Daniel? Você me humilhou tanto na sua casa, lá no Maranhão. E aonde é que tu se encontra aí, ó? Lisa, brevada, catando latinha. Agora bem aí, esse mundo dá volta, menino. Sabia que eu me lembrei muito daquela escada que tu falou? Lembrei muito. Cara, eu vim aqui pra Taituba. Tem um colega meu que mora aqui, que ele é piloto de avião. E ele tem um avião. Vou ver se eu queixo ele. Eu perdi o Maranhão, na Amazônia. O Maranhão caiu de uma jangada. Perdi o Maranhão, não sei onde é que o Maranhão cai. Toda noite eu tenho uns sonhos. Com o Maranhão pedindo socorro, tendo pesadelo. E eu tenho o sentimento que o Maranhão tá vivo. Nós estávamos numa jangada. E eu dormi na jangada, quando eu me acordei, o Maranhão não estava mais, entendeu? Aí eu tô indo com um colega meu aqui em Itaituba, que eu não tenho dinheiro para ir para o Amazonas. E ele tem um avião. Aí eu vou ver se eu queixei para me levar lá na Amazônia, lá de local, me deixar lá na Amazônia, para ver se eu localizo o Maranhão, que eu tenho certeza que ele tá vivo. Ai, Brasil, me leva contigo. Eu não aguento mais sofrer essa vida. Vou passar a noite chorando, a noite triste, sem ninguém, isolado no frio. Me leva contigo, por favor. Rapaz, vambora, mas eu também não tô numa boa não, cara. Tô sem dinheiro, sem nada aqui, sem nada da casa da mãe lá. Quebrado aqui, a gente vamos chegar aqui em Itaituba e encontrar com esse meu amigo aí, ó. Vambora, que eu comento o ponto. Ai, Brasil, muito obrigado, viu? E rapaz, para com viadagem, olha o pessoal olhando aí, rapaz. Eita, Damião, ó. Deve ter uns 100 a 150 reais ali, ó. E aí? Vamos pegar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer que eu vou dar 2 reais lá, aí eu vou, tu vai por trás e me empurra que eu vou cair em cima do chapéu.
Aí no que eu caí em cima do chapéu, eu pego o chapéu e abro na carreira. Aí enquanto eu corro, tu vai correr atrás de mim segurando o pessoal pra não correr atrás, tá bom? Topou? Porra, mano, se eu pego aquele chupeta de baleia, eu ia matar ele de porrada, ó. Se eu pego aquele baitolo, eu ia fazer ele virar onda, mano. Porra, mano, eu já tinha quase uns 200 reais naquele chapéu. E agora? Bora cantar de novo pra ver se a gente consegue recuperar aquele dinheiro. Bora. Caraca, bicho, aqui tem um 250, ó. Pelo amor de Deus. E aí, agora dá pra gente comer, dá pra gente andar na lava aí, ó. Vai conferir aí, confere aí. E aí, companheiro? Rapaz, tu conhece algum piloto aqui em Itaituba por nome de Arimateia? Rapaz, eu conheço, ele mora lá no 15ª. O Arimateia é um magro, assim, meio alto. É esse mesmo, é lá onde ele mora, eu sei, conheço ele. E aí, quanto é que tu cobra pra deixar nós lá na casa dele? É 30 reais a corrida. 30 reais? Vambora, a gente vai lá. Vocês estão vindo de onde? Rapaz, nós estamos vindo lá de Santarém. Nós viemos aqui atrás desse cara aí, que ele é amigo da gente, ele é piloto. E ele é amigo meu desde a adolescência. Gente, eu sou louca pra conhecer esse piloto, esse Arimateia. O Parazinho sabia falando, eu sou louca que um piloto me leve nas alturas. Cala a boca, Daniel, tu fala demais, meu irmão. Cala a boca. Ah, Parazinho, para! Gente, eu tô falando, eu quero conhecer, porque tu disse que ele é alto, ele é lindo, ele é... Claro, o cara é alto, o cara é casado, rapaz. Eita, quer que é piloto, Parazinho, pô. Lógico, né? Adoro, gente, eu não conheço. Cala a boca, Daniel, assim. Cala a boca, Daniel, tá bom. Perturbando. Agora vem aí. Rapaz, ele é um bom piloto aqui, ele é muito famoso aqui em Itaituba. Pois é, cara, tem muitos anos que eu não venho aqui em Itaituba. Famosa Transamazônica. Eu vendia picolé na época que eu morava aqui, eu passava por aqui, ó. Rapaz, e o Arimateia, cara? Esse avião que ele voa é dele ou é de alguma firma? Ah, o avião é dele mesmo. É, né? Porra, melhor ainda, ó. O Arimateia tá bem, o Arimateia tá rico, ele voa quase todo dia aqui. É aqui, rapaz, a casa dele. Aqui, é, tá aqui. Tá bom, falou. Tchau! Senhora, é aqui que mora o piloto Arimateia? Sim, é aqui mesmo. Por quê? Não, é porque eu vim de Santarém, eu sou amigo dele desde a adolescência, e eu vim de Santarém para falar com ele. E tem como eu falar com ele? Ai, que legal, que bom. Como é que é seu nome? Você é amigo dele de infância? Sim, somos amigos desde a adolescência. É, meu nome é Parazinho, mas quando eu morava em Santarém, ele me chamava de Malária. Oh, que bom, ele fala muito de você, Malária, Parazinho, e tem falado muito no seu nome, você é amigo desde infância. Vamos entrar, vamos aguardar ele? Pois é, rapaz, amor. Ele, eu sou a Morgana do Rio Branco. Não liga não, é um colega meu aí, tá? Vamos entrar, gente.
Parazinho, meu esposo saiu, Arimatéia. Saiu para comprar um peixe. Vamos aguardar um pouco, já ele volta. Pois é, seu nome é? Márcia. Pois é, dona Márcia. Arimatéia, ele é amigo meu desde a adolescência. A gente morava no bairro do Maracanã, né? Acho que até aí, ô, dona. A gente morava no bairro do Maracanã e eu vim visitar meus parentes, sabe? Aí a minha mãe falou que ele estava morando aqui em Itaituba. Aí eu vim aqui até Itaituba para me falar com ele, que eu estou precisando de uma ajuda, sabe? Eu perdi meu colega Maranhão no Amazonas e eu fiquei sabendo que o Arimatéia também é piloto de avião, para ver aí a possibilidade dele levar a gente até lá, no local lá onde eu perdi o Maranhão, numa cidade com o nome de Corajás. Nossa, é mesmo? Você perdeu sua companheira? Como assim? Faz tempo que ele sumiu? Pois é, eu perdi ele assim, nós viemos uma jangada no Rio Amazonas e a gente acabou dormindo nessa jangada, né? E quando eu me acordei não estava na jangada. E eu já fiquei sabendo por outros e alguns sonhos que ele está nessa cidade de Corajás, no Amazonas. E eu quero ir lá para me ver se eu localizo ele. Eu tenho certeza que ele não está morto, Maranhão. Ele tá vivo. Eu sonho com ele, eu tenho um sonho com ele me chamando, precisando de ajuda. Entendeu? E eu não tenho condição de chegar lá nessa cidade lá de Corajás. Aí eu vim pedir uma ajuda aí do Arimatéia, ver se ele pode me deixar lá no avião. Ah, entendi. Mas pode ficar tranquila que meu esposo vai lhe ajudar sim. Até mesmo porque você é amigo dele de infância. E ele fala muito de você, viu, Malária? Horas ele me falava de Malária, ora Parazinho. E eu observo o carinho que ele tem por você. Fique tranquilo que ele vai lhe ajudar. Ah, tomara que ele me ajude. Gente, dona Márcia, como é que é o jeito dele? Se ele é alto, bonito, olha isso, claro. Gente, para, Damião. Gente, tá falando o cara do tipo, não falando com ela, agora bem aí, que interrompem tudo. E aí, diz aí, como é que é ele? Fala, nós somos mulheres, nós temos que saber. Claro, nós todos, né? Claro. Diz aí. Pai, eu gostei de você. Como é que é seu nome mesmo? Morgana Brinda. Pode é a nossa. Eis, você é realmente poderoso. Meu esposo, ele é alto, moreno claro. Ele é charmoso, meu esposo é muito bonito, viu? Já estou com ciúme, viu? De você perguntar pro meu esposo dessa forma. Relaxa, mulher. Eu não ando tomando o marido de ninguém, não. Eu tenho bofes e filas atrás de mim. Pai. Parazinho e Damião, meus amores. Aguarda só um minutinho que eu vou chamar meu filho Austin para ligar pro pai dele, que ele tá demorando muito. Gente, Parazinho, que mulher no corpo lindo. Gente, ela é muito linda. Ai, aquele corpo no meio e a loupinha. Rapaz, que a mulher casada. E dá, eu tô falando pra ele ouvir, mas pra te ouvir. Cala a boca. Gente, espera, eu só tô desejando aquele corpo no meu. Gente, ela é muito linda. Cala a boca. Oi, minha mãe. Meu filho, ligue pro seu pai, meu filho, pra saber onde ele está. Tem um amigo dele aqui que quer falar com ele, o Parazinho. Eu tô preocupada, meu filho, com seu pai. Tá bom, mãe, eu vou ligar pra ele, mas eu acho que ele tá jogando sinuca. Já é mais de meio-dia? E esse homem nunca chegou com esse peixe aqui? A mãe parece que não conhece mais o pai. Parazinho, fofo, aguarda só um pouquinho, tem até pra chegar, tá? Parazinho e Damião, aguarde. Eu espero. Tô louca pra conhecer esse bofe, esse piloto lindo e maravilhoso que dizem. Oi, pai, o senhor tá onde? Ah, tá, a mãe tá aqui lhe aguardando, viu? Olha, tem dois amigos seus aqui lhe esperando. Senhor de Parazinho e Damião. Beleza, então. Tá, beleza. Dona Marcia, onde ele foi comprar o peixe? Não. Essa rua aqui direto, com a esquina com a Transamazônica. Não é longe, não, é próximo. Dona Márcia, eu vou fazer o seguinte, eu vou numa farmácia comprar um remédio para dor de dente, ele tá com dor de dente, aí quando a gente vier é o tempo que ele já tá por aqui, tá bom? Tá bom então, Parazinho. De repente vocês podem até se encontrar com ele. Ele está num carro preto, uma L200 preta. É no caminho de onde vocês vão que ele está. Tá bom, a gente vai lá atrás de uma farmácia ali, tá bom? Já a gente chega por aí. Já a gente chega aí, dona Márcia, tá bom? Tudo
Esses dois parece que não bate bem da bola. Olha lá, Damião. Camisa, chapéu, tem uma roupa leste. Meu, que tá fedendo que só a molesta, ó. Tá mesmo, parazinho. Tu quer que eu vá buscar pra ti? Tu tem coragem de pegar lá? Tenho. Vai lá, pega lá, que eu vou ficar ali na esquina ali. O que, é que será que fala que para isso é que rouba, hein? Gente, vou pegar só esse e esse. E aí, pegou lá a parada lá? Tá bem, bora. Chupeta de baleia, né? O que, rapaz? Tu me chamou de chupeta de baleia, doido? Deus do céu, a última vez que chamaram ele de chupeta de baleia deu o maior quebra-pau. Meu irmão, é o seguinte, tu tá pensando que eu tenho medo de tu, é, saco de músculo? Muito menos eu de você, chupeta de baleia. Meu irmão, é o seguinte, tu quer saber, eu não tenho medo de tu não, e nem de teus colegas não, e de ninguém aqui nessa porra não, tá? Se quiser vir pra cima, vem. Mas fique sabendo que eu tô armado nessa fuleiragem. Eu tô armado nessa porra. Qual é a arma que tu tem aí, Zé Ruela? Que eu saiba, ele não tem nem uma gilete. Eita, Damião, mas a tua língua, hein, Damião? O que é que tu teria que falar pro cara que eu não tinha nada na cintura, meu irmão? E tu faz me encrencar mais em confusão, tu é doido, meu irmão. Foi sem querer, olha o tanto. Tá bom, cala a boca, tu fala demais, vai, boa. Desculpa. Ai. Olha o tanto de armário que tiraram, deram 20. Cala a boca. Ficado com medo. Tinha 5, 6, 7, 10, 20 armários. Eu me falei com medo de te perder, olha tanto de gente. Ai, meu Deus, eu errei de novo. Minha língua, ai, minha língua não trava. Se tiver uma cega, eu vou me pagar agora. Bora ali, Damião. Agora eu vou me deixar de pique uma cega, quer ver? Cala a boca! Eu preciso! Eu te peço! Por favor! Por favor, me ouve! Qual foi o fim do Aego que me chamou de chupeta de baleia aqui? Tu aí, ô cara de bolacha, por que é que tu não caiu no chão aí? Quem é tu pra fazer eu cair no chão, chupeta de baleia? Que é, rapaz? Maluco, tu sabe com quem tu tá falando, doido? Eu fui o maior pistoleiro aqui de Itaituba, louco. E tu?
Sabe com quem tu tá falando? Não, não sei quem tu é não. Quem é tu? Meu irmão, eu sou o dono dessa arma. Eu escondi ela ali. Ela só tinha uma bala. E aí? De moreno, que pedaço de mau caminho. Dá um caldo. Tá me estranhando, macho? Macho, sei lá o que que tu é mesmo, rapaz. Ô, amigão, eu sou amigo do Arimateia, tava indo pra casa agora aí, que nós fomos ali comprar um remédio. Ah, tá. Beleza, pode entrar. Rapaz, Malara, quanto tempo, meu amigo? Como tá você? Ih, rapaz. Porra, meu irmão. Caramba, bicho. Você tá... Pois é, cara. O destino judiou comigo, já você ficou saradão. Nossa, eu pensava que era um homem zarrão. Gente, até parece mais um mosquito da dengue. Nem parece ser pai daquele homem zarrão lindo, maravilhoso, aquele moreno sarado. Parece que é tocador. Esse é o Damião, tá? Colega da gente lá de Roraima. É, esse é nosso amigo aí, Damião aí. Mas Malaro, você aqui em Itaituba, o que você vai fazer nessas bandas aqui, meu amigo? Pois é, Limateia. Eu... tava morando em Roraima esse tempo todo, morei lá 23 anos, casei, perdi a mulher, peguei chifre, fiquei rico, fiquei pobre. Aí por último nós estávamos no Amazonas aí, eu e um colega meu, e justamente eu vim aqui para falar desse meu amigo, entendeu? O cara é igual um irmão para mim, um pai e um filho, cara. E aconteceu aí uma tragédia e eu não tô conformado com o que aconteceu, entendeu? É, o Maranhão, muito amigo meu. E eu tava em Santarém agora, que eu fui rever os meus parentes, né? E minha mãe falou que você tava morando aqui em Itaituba. Aí eu vim aqui até você pra conversar contigo, cara, pra ver a possibilidade de tu... porque eu não tenho condição de voltar pro Amazonas, entendeu? Sou um amigo que tá quebrado mesmo, igual Arroz de Terceira. Então eu queria ver a possibilidade de tu me deixar numa cidade por nome de Corajás, no Amazonas. E eu queria que você me deixasse lá nessa cidade, fiquei sabendo que você tem avião. Se você quebrasse esse galho pra mim, cara... nossa, só devo pra lhe pagar, que eu não tenho condição de ir pra lá, entendeu? O negócio tá feio pra mim. E vê o que você pode fazer pelo seu amigo aí, cara. Malária, eu tô trabalhando na firma, só que eu não posso ir, mas eu arrumo o meu avião e o piloto pra conduzir você. Só tem um problema, Malária, a pista de Codajai tá interditada, viu? Estão reformando ela. Caramba, é mesmo, é, Limateira? Ó, mas tem o seguinte, meu amigo, tem uma pista próxima a Codajai, mais ou menos 50 quilômetros. Aí o avião desce lá e você tem que ir de lá e ir caminhando. 50 quilômetros de Codajá, essa pista é no meio da Mata Amazônica. É quase 50 quilômetros, viu? Então vocês vão passar um dia todo pra chegar lá, viu? Andando. Caramba, bicho. Um dia todinho andando, 50 quilômetros dentro da mata até chegar em Codajá. Caramba, mas eu vou, cara. Não vou perder a oportunidade, não. Eu tenho certeza que esse meu amigo tá vivo, cara. Eu sonho com ele toda noite, ele me pedindo ajuda, cara. E ele caiu ali perto de Codajás. E eu vou procurar o Maranhão lá em Codajás. Eu tenho certeza que ele tá lá. E até eu aceito. Só Deus pra lhe pagar você fazendo isso aí pra gente aí, tá bom, meu irmão? Beleza, beleza, tranquilo, meu. Só marcar o dia que você quer ir. Marcar dia? Eu tô querendo ir agora, se for possível, agora, Limaté. Esse cara tá pedindo ajuda de mim, ele tá precisando de mim, o Maranhão. Eu tenho certeza que esse cara tá vivo. Beleza, eu vou ligar pro piloto, um colega meu, pra levar você lá. Pô, Limatério, só Deus mesmo pra lhe pagar, bicho. Obrigado aí, tá bom, cara? Pô, chamar o Damião. É Damião! Mulher, me diz uma coisa. Onde é que tu conseguiu, adquiriu essa beleza toda, essa sensualidade? Me diz onde é a fila, pra eu poder entrar lá no rabinho dela, pra eu adquirir esse corpinho também lindo e maravilhoso, que nem o seu.
Calma, Damião. Eu também não sou tudo isso. Apenas me cuido, né? A gente sempre tem que se cuidar pra estar sempre bela, né, Damião? É assim que eu faço, eu me cuido. Ah, mulher, pois eu já percebi que a senhora gosta de maquiagem, a senhora gosta de se cuidar realmente. Eu vou te dar uns presentes que eu peguei de uma rapariga que não queria me pagar. Eu vou te dar de presente, pra você vai ficar maravilhosa ainda mais. Você quer? Você aceita? Claro, Damião. Vou ficar muito feliz. Eu adoro maquiagem. Se você quiser me dar, aceito de coração. Eu também vou lhe dar um presente, viu? Pois é, mulher. Tá tudo aqui. Ela não quis me pagar. Ela tava me devendo. E dever pra viado, maniola. A senhora acha que eu não vou atrás? Eu vou. Então tá tudo aqui. A gente tem tudo. Não, não, bom, nós mulheres, nós se cuidamos. Isso não, a gente se previne. Ah, isso aqui pra você. Ah, isso é pra você. Gente, isso aqui vai ser o ó pra você. Olha, esse aqui também. Vou lhe dar todos. E é tudo, né? Assim, e marca boa, tá? Não se preocupe. Esses aqui eu vou usar no dia a dia, tá bom? Mas tá bom pra você esses aí? Olha, vou te dar mais esses, tá? Mas você tomou isso, Damião? De outra mulher? Não, querida, escute o que eu tô te falando. É, ela tava me devendo e eu tomei dela. Então dever pra mim, ó, já era, eu pego mesmo. Você vai me dar tudo isso aqui, Damião, olha. Pois é, é tudo seu, mulher. Vou lhe dar de presente, mas por uma condição. A senhora tem que me ensinar a ter postura, que nem a senhora, e andar bela e maravilhosa, igual você. Tudo bem, Damião, vou te ensinar. Mas eu também quero te dar um presentinho, viu? Tô muito grata a você. Ai, cadê? Me diz, cadê? O que que é? Peraí, Damião, vou buscar seu presente, tá? Tomara que essa vaca não venha com um presentezinho de R$1, R$2 de camelô de pichincha. Só essa maquilagem que dá mais ou menos uns R$250. Se for presente em chulé, vou arrebentar aquela sua vaca. Ela não sabe o que é coisa de qualidade. Adivinha o que é, Damião? Ai, mulher, sei lá o que que é. Me mostra, não quero nem ver agora. Olha aqui, ó. Com todo carinho pra você, ó. Eu quero botar no seu braço. Mas não é só isso, olha. Eu tenho esse anelzinho aqui também pra você. Que eu acho que vai combinar com você. Nossa, gente. Eu nunca ganhei um presente desse tão lindo. Tão valioso. Deixa eu curtir minha emoção. Deixa eu chorar um pouquinho. Obrigado. Que coisa linda, gente. Pelo amor de Deus. Agora o anel. Vou botar o anelzinho. Olha como ficou lindo em você. Você gostou? Amei! Você gostou? Amei! Você é uma diva! Eu vou pegar um copo de água pra você, tá? Obrigado, Caio! Viu? Ai. Vaca! Ela pensa que eu não sei que esses relógios aqui de camelô de R$10 na feira. E o anel, então? É aquele de chiclete, aposto! E Damião? Bate aí. O Arimatea vai mandar, ele não pode ir, mas vai mandar o piloto e vai emprestar o avião dele para deixar nós lá perto de Codajás, numa pista 50 quilômetros da cidade. Aí de lá nós vamos andando, até chegar em Codajás. Codajás? O que é Codajás? Isso a gente come com piqui? Que piqui, rapaz? Piqui é meu olho esquerdo. Codajás é uma cidade que tem na Amazônia, lá onde eu suspeito que o Maranhão caiu, da jangada, e eu tenho a impressão que ele tá por lá, para aquele lado. E lá o piloto vai deixar nós 50 quilômetros de lá do local da cidade, e a gente vai de pé para procurar o Maranhão lá. Então quer dizer que eu vou voar com você, Barazinho? Então você é o homem que vai me levar nas nuvens? Bicho, tu pra viado só falta o chifre. Tira o teu e me dá, Pokémon. Quer, Damião? Ai, nada não, Barazinho, fofo, lindo. Alô, Chaguinha, faz um voo pra mim hoje à tarde pra levar dois amigos meus pro Amazonas. Eles vão te procurar aí no aeroporto, viu, meu amigo? Quando você estiver voltando, me avisa aí. Ah, deixa um rádio amador e uma bateria aí pra eles. Ah, na pista 44, polo 1 da FUNAI. E aquele cara, mas pede e leva lá comigo falar com ele. Malara! Opa! Malara, você já pode ir para o aeroporto. O piloto tá aguardando vocês lá. Já, meu irmão? Porra, que bom. Bora lá. Ai, gente, eu vou voar. Vou me sentir uma garça. Vou me sentir uma mulher livre.
cabeça. A gente esconde ele bem aqui, ó. Vamos marcar aqui o lugar aqui. Ó, a gente marca por essa árvore grande aqui, ó. A gente vai guardar bem, se esconder bem aqui. É quando nós vir embora, aí nós coisa ele aqui, tá bom? Tu sabe como é que liga isso aqui? Sei não, paradinho. É. Vou ligar ele aqui logo aqui, fazer um negócio aqui. Cadê? Qual é o positivo aí? Eu já operei um bicho desse aqui uma vez. Acho que o positivo é o preto. É, o positivo é o preto. Mesmo. Quer ver tu bota aí pra te ver? Ó, um gato santeno aqui, ó. Numa árvore aí, ó. Um gato aí em cima aí. Aí. Peraí, deixa que eu ligo que eu sei onde é que é. Ah, moleque! Quem é que é essa baixa? Olha esse botãozão, Pará! Você manda um passarinho, é Pará? Que passarinho! Oh, alguém na escuta aí, alguém na escuta aí! Aqui, peidei, peidei, peidei! Gente, ninguém tá respondendo! Peidei, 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 tá na escuta, parazinho! Tá bom, já sabe como é que liga. Quando nós vim aqui, aí tu já sabe como é que liga ele, se por acaso for tu, tá bom? Uhum. Cobra ele com o folhinho. Acho nós estamos no norte, né, Pará? Tá bom, bora. Marcou bem o lugar aí, né? Marquei. Pará, né? Vamos se perder nessa mata. Tem que ficar fugindo de tanta coisa, de cobra, de gavião, de arraia. Arraia, olha, logo nós passamos dentro da água, né? Uma arraia não mata. Ih, nós não passamos naquele lago lá não, Parazinho. O que foi, Pará? Olha que pena linda. Gente, passou uma arara aqui. Arara, é? Lógico, isso é de arara. E tá vermelha. Ela tem de toda cor. Cheira o que, Pará? Cheira a pena. Ah, é? Rapaz, ai, ai, ai. Que será foi, que Parazinho? Eu, será que eu tô pensando? Será que é índio? Vai na frente aí. Eu vou mijar. Ah, eu também vou mijar, porque minha mãe disse pra mim não mijar na frente de menino. Sei não. Damião! Não pode nem comer, parar pra comer um pouquinho. Comer, caçar alguma coisa pra comer. Eu tô passando a noite andando, andando. Ai, eu tô cansado, mas eu tô indo logo. Ai, Parazinho, já tô com calor no pé de tanto andar, eu tô cansada. Gente, pelo amor de Deus. Cala a boca, Damião, tu fala demais, Damião. Caramba, meu, fecha o papagaio de governar. É tudo, gente, aqui nessa mata. Não, eu já vi cobra, já vi onça, já vi macaco, já vi periquito, já vi papagaio, já vi um monte de coisa. Que cala a boca, bicho, tu fala demais, meu irmão. Sabe, meu pé, tô com calo no pé, Parazinho, poxa. Essa hora eu queria estar. Tá perto já. Essa hora eu queria estar no boteco no padeiro comendo alguma coisa, eu tô com fome. Ai, gente, tô cansado. Acho que nós estamos perdidos nessa porra já. Ai, Parazinho, meu dente tá doendo ainda. Ai, porra, eu te falei pra tu parar naquela farmácia, ter comprado remédio, cara. Já comprado o remédio, tu passava e não tava mais doendo. Ai, tô cansado, ó, bicho. Pois é, quando eu chegar em Boa Vista, eu vou lá na Odonto Clínica, do Dr. Michael. Quero ver o que é isso. Tô doendo demais. Isso é um panelão que tu tem aí. É não, Parazinho. Te juro que não é. Que é isso, Parazinho? Rapaz,
se não me falha a memória, isso é um estudo de uma onça. Bicho, tu é doido, tu vem gritando, né, miséria? Eu não ia me esperar, eu tava com medo. Ai. Ai, tomara que ela não vem correndo atrás da gente com esse teu grito doido. Ai, tu não me esperou, tu saiu correndo, tu saiu desesperado. Ai, eu vou ficar com a onça me comer. E tu queria que eu ficasse? Mas não é pra tu ficar gritando que vem doido não, pô. Gente, é o medo, tu não entende. E medo que é? Bora, bora, bora. Caramba, meu irmão. Bicho, é doido. Esses índios vão finalmente descobrir nós aqui, rapaz. Eles já descobriram! Eu não quero morrer! Eu não quero morrer, Parazinho! Eu não quero morrer, Parazinho! Faz alguma coisa! Eu não quero morrer! Diabo de marmota é aquela? Ainda por tudo com a barriga quebrada. Deve ser o cão chupando manga, Pará. Que eu conheço essa barriga aqui. Achou, abestado! Maranhão! Ai, que emocionante! Emocionante! Mas Maranhão, bicho, tu quase me mata do coração, bicho. O que foi que aconteceu naquela tarde, meu irmão? Tu sumiu da jangada, tu não sabe nadar. Como diabo foi que tu veio parar aqui, rapaz? Parazinho, meu amigo. Tu agarrou no sono em cima da jangada. E eu escorreguei lá, caí da jangada, sem saber nadar. E já quase sem fôlego, eu peguei, prendi o fôlego com essa barrigona aqui. E consegui sair boiando, até quando consegui chegar na beira d'água. E os índios me agarraram e me trouxeram pra cá, pra essa aldeia, da onde eles me têm aqui como um deus aqui. Como um deus? Como assim, cara?
Só porque eu tenho essa barriga grande, eles me têm como um deus aqui e me nomearam como Tuxaua aqui da tribo. Agora é bem aí. Tuxaua da aldeia, tu é o líder daqui, é, cara? Por incrível que pareça, eles me têm aqui como um deus. Eu sou o Tuxaua daqui, casado com três mulheres e tem três meninos. É aquelas lindas ali, que é a tua mulher. É aquelas coisas lindas ali mesmo, ó. Rapaz, mas... Tu é casado com todas as três, né? Junto com todas as três, né? Por incrível que pareça, Parazinho, é a pura verdade. Pois, bicho, pois fala o seguinte, cara, bora embora. Eu tô lá em Itaituba, voltei pra Santarém pra rever meus parentes, tô lá em Itaituba. E o cara veio pegar nós no avião aqui, bora embora. Eu que vou embora? Aqui eu não pago água, não pago luz, não pago aluguel. Se tu quiser ir embora, pode ir, Parazinho, eu vou ficar aqui, eu não saio daqui não. Maranhão, cara, é a nossa amizade, cara, nós somos igual irmão, bicho. Bora embora, meu irmão, tô sentindo tua falta, cara. Desculpa aí se eu fui pesado contigo, se eu fui grosso contigo lá no navio, cara. Bora embora, bicho. Leva a nossa vida que nem nós tava levando, sai daqui. Isso aqui não é lugar pra ti não, cara. Pô, nada, Parazinho. Eu vou ficar aqui. Se tu quer saber de uma coisa, eu vou arrumar uma mulher pra tu também. Eu ficar aqui, Marião? Tu é doido, eu vou me embora, Marião. Não vou ficar aqui não, não sou bicho pra morar no mato não. Eu não sei nem caçar, eu não sei. Eu não sei fazer nada na mata não, meu amigo. Tá doido, eu vou ficar aqui nada, pai. Não sou índio. Tu não é índio, mas tu vai aprender a ser, Parazinho. Eita, Marião, agora é bem aí, hein? Arrego, meu irmão. Olha essas mocréias, eu vou ensinar vocês como é que se dança zumba. Lá onde eu, de onde eu vim, lá dança muito, gente. Olha, vocês aprendam isso aqui porque isso é muito bom pro rins, isso é muito bom pro fígado, isso é muito bom para as pernas, engrossa tudo. Olha, eu vou ensinar vocês. E olha, vocês não sejam ingratas. Fiquem bem aí e aprendam, tá? Olha, meninas, essa aqui, viu? Presta atenção. Bola? Aqui na aldeia? Como é que tu conseguiu essa bola, Índia?
O que é que tu quer que eu faça? Ah, fazer pezinho. Ah, meu amigo, você é bom nisso aqui, meu amigo. Eu sou tarimbado, sou o melhor lá de Boa Vista, anda aí. Você é bom, você é conhecido como Ronaldinho Gaúcho. Ah, para com isso. Vai bem dizer que sabe fazer embaixadinha aí. Faz aí. Também sei fazer, porque eu tô com preguiça. Chega de mocréias! Agora é com os bofes, com os índios lindos e maravilhosos, tá? Agora vocês prestem atenção, porque as peruas já foram, mulher. Agora vocês aprendam comigo, agora vamos na dança do strip. Só nós. Paranzinho. Cara, o Maranhão ele não quer ir embora. E eu não vou ficar aqui não. E eu acho que também tu não quer ficar aqui. Então é o seguinte, eu só tenho um plano aqui pra gente fazer. E qual é o plano, Paranzinho? É o seguinte, eu vou estar conversando com o Maranhão, tu vem por trás com um pedaço de pau e dá-lhe aqui na nuca dele, que ele vai desmaiar. Pelo menos ele ficando desmaiado pelo menos uma hora, é o suficiente pra gente chegar lá na pista. E aí, bora fazer isso? Não, é o seguinte, eu acho que eu não vou ter essa força toda pra dar uma pada nele. Meu irmão, é só uma porrada, não. É só uma porrada na nuca dele que ele vai desmaiar. Será? Ele desmaia. Então tá, vamos lá. Eu vou nessa tua ideia. Tu sabe onde nós guardamos o rádio, não sabe? Eu acho que eu sei, lá perto daquela árvore grande. Então tu vai fazer o seguinte, vai lá no rádio amador, lá naquela árvore, lá onde eu te mostrei, liga o positivo e o negativo no rádio, entra na frequência, é 2440, né? É 2440, entra na frequência e chama o piloto, diz que nós estamos prontos aqui na pista, entendeu? Aí na hora que o avião pousar, a gente já tá com o Maranhão lá.
Te manda, vai lá no rádio lá. Passa o rádio lá, vai lá. Tá bom, Parazinho, então me aguarda aí. Eu tô com medo de onça, mas vai ser o jeito, eu vou lá. Ai, meu Deus do céu, tomara que dê certo. Tomara que a onça não come esse viado. E o pior é que a onça se amarra em comer viado. Ai, eu juro que eu vou conseguir. Eu tô perdendo. Ai, eu vou conseguir. Com certeza. Ai. Eu acho que é essa. Rádio, cadê tu? Nem cadê esse rádio? Ai, eu quero sair desse mato. Achei. Ai, negativo. Ai, ligou. Piloto, gostoso. Aqui é a Kinga, que ele tava comigo. Piloto, gostoso, cadê você? Ai, nós estamos prontos, estamos aqui na pista. Eu, Pará e o Maranhão. Ai, lembra de mim? Piloto, gostoso. Ai, gostoso só eu, pelo amor de Deus. Lembra da gente? Às 3 horas da tarde, por favor. Aqui na pista. Usa de novo esse meu corpo. Vai. Chama aqui, vem. Piloto, gostoso. Cadê você? Ai, gente, não responde. Ai, meu Deus do céu. Ai, piloto. Gostoso, cadê tu? Ai, gente, não responde. 2440, frequência baixa. Piloto! Ai, e agora o que é que eu faço? Ai, Maranhão, para! Não posso esquecer deles. Piloto, me ouva! Ai, piloto, às 2 horas em ponto, esteja aqui na pista com essa aeronave. Eu e o Parazinho, o Maranhão, vamos fugir. Ai, não deixa essa moça linda e maravilhosa morrer. Por favor, me leva nas alturas. Ai, meu Deus do céu, eu não quero morrer. Piloto, me ouva. Piloto, já estou cansado de estar aqui no rádio passando essa frequência. Esteja daqui 2 horas, por favor, na pista, porque senão eu e o Maranhão e o Pará vamos morrer. O Zinho vai matar a gente, piloto. Ai, tchau, câmbio. Positivo. Daqui 2 horas e meia estarei pousando aí na pista. Positivo. Daqui 2 horas e meia, o avião vai estar lá na pista. Eu não sei se ele escutou. Porra, beleza. Então é o seguinte, pega um pedaço de pau aí e eu vou estar conversando com o Maranhão, eu vou tirar ele do meio das mulheres, que os caras estão caçando, os índios estão caçando. E tu vai por trás e dá ele na nuca. Mas não é de não, meu amigo. Dá-lhe seguro, tá bom? Eu vou conversar com o Maranhão e tu faz essa parada aí. Eu vou tentar tirar ele lá das mulheres dele lá. Falou? Tá bom, Parazinho. Eu não vou errar não, vou dar ele na nuca. Vai, vou acertar. Ei, Maranhão! O que é, Parazinho? Chega aí. O que é, Parazinho? Ei, eu quero conversar contigo, bora ali.
Pô, Marião, mais uma vez, cara. Bora embora, cara. Bora embora dessa aldeia, cara. Desculpa tudo que eu fiz contigo, cara. Tu não é mal. Tem um cara, tem um irmão pra mim, cara. Tem um amigo, tem um pai, cara. Mas não bora embora, eu vou sair daqui, cara. Eu não tô aguentando mais passar fome aqui, cara. Eu não tenho costume de comer carne de caça, não, Marião. Eu não tenho costume de dormir com carapanã me ferrando, não, Marião. Por favor, cara, bora embora. Parazinho, eu não vou não, cara. Aqui eu tenho mulher, tenho um filho, aqui não paga aluguel, tenho amor aos meus filhos, rapaz. E aqui eu tô num paraíso, meu amigo. Aqui, olha, aqui tudo é felicidade. Aqui eu como bem. Aqui eu tô vivendo num paraíso, aqui eu tô numa liberdade total. Na cidade é diferente. Aqui eu sou o cara que manda em tudo aqui, moço. Gente, eu matei ele, eu sou um assassino, Maranhão. Mas você não acha que eu matei ele? Ele não morreu, não, ele tá só desmaiado. Eu tô com medo. Bora. Bora que nós chega lá. Parece um ligeiro. Vagável, meu. Esse filho da puta pesa pra caramba. Bora. Vai. Cara, pega o Maranhão. Bora. Bora. Graças a Deus, nosso chão. Ai, Maranhão, deu certo, graças a Deus. Vamos sair desse lugar. Ai, ai. Cadê o avião, cara? Cadê o avião? Não sei, não sei. Disse que ia pra aqui. Ele passar aqui que horas? Às 2 horas.
Eu quero ficar aqui com minha filha e meu filhinho. Que te manda eu na minha vida? Parasita, meu Deus, vocês são covardes, rapaz. Não me leva, não. Depois de vir fazer um grande show aqui em Carauari, eu e meu parceiro Maranhão, recorde de público, agora estamos indo para Manaus, né? Aí a aeronave que vai conduzir. A aeronave que vai conduzir a gente aí, que Deus abençoe nossa viagem, acompanhe nós. Tchau, tchau. Bom dia. Porque eu também tenho uma música que é a sua cara. Você tem uma música que é a sua cara?